Galera, olha só. Olha o Roger lá, ó. Troquei a moto. Ó, o Roger lá, tá pensando. Ele tá gastando a moto dele. O que que foi, meu parceiro? Aconteceu alguma coisa aí? O que que tá acontecendo aí, rapaz? Parece que trocaram as cabritas, foi? Ou diminuiu a cilindrada da moto? O que aconteceu? Olha a cara do Roger aí, ó. Trocaram a moto do Roger, rapaz. Puta que pariu, pelo 125.